Apesar da intensificação da Polícia Rodoviária em todo o estado de Mato Grosso, o trecho da Delegacia de Rondonópolis aqui, nosso de Alto Araguaia, Serra da Petrovina, que fica sobre a nossa jurisprudência, graças a Deus, nenhum acidente, transcorreu tudo dentro da normalidade, apesar do tempo bastante chuvoso. Bom, e justamente isso, né? Os motoristas que nos acompanham têm que tomar bastante cuidado, estamos no período de chuva e a atenção tem que ser sempre redobrada, né, inspetor? Sem dúvida. Período chuvoso e a falta de atenção tem sido muitos casos de muitos acidentes, mas graças a Deus aí nesse feriadão prolongado, aquilo que a gente, o nosso objetivo é evitar o acidente, segurança para o usuário na via, e é isso que é importante. E graças a Deus, nesse feriado prolongado de carnaval, não tivemos nenhuma alteração em nosso trecho. Tivemos, assim, um boletim de ocorrência, o BOP, que a gente chama. Tiramos de circulação um condutor que estava conduzindo cavalo mecânico, um caminhão, sobre efeito de droga. Então, esse aí estava colocando em risco a vida, não só dele, como de muitos usuários em nossa via. Fizemos um boletim de ocorrência e encaminhamos para a Delegacia de Polícia Civil de Alto Garças. Graças a Deus, não houve nenhum problema. Bom, a gente costuma sempre falar de orientações da PRF durante os feriados, mas as orientações, né, inspetor, ela vale ao decorrer de todo o ano para que o trânsito esteja cada vez mais seguro. Sem dúvida. A gente agradece o espaço, a oportunidade de estar sempre, antes do feriado, divulgando, informando sobre restrições, esse apoio que vocês nos dão aí, sem dúvida nenhuma, o reforço na fiscalização é bastante importante para que tivemos o êxito e transcorrer tudo dentro da normalidade.